Muita gente acha que o samba e o jazz são as únicas expressões musicais negras que ganharam projeção na indústria fonográfica e nos palcos das Américas. Sem dúvida, na longa trajetória que os sons e os ritmos das senzalas tiveram no Brasil e nos Estados Unidos, esses gêneros se tornaram bem populares. Mas há muito mais na herança musical da escravidão. No Brasil, além do samba, havia lundus, machiches, tangos, jongos e batuques. Nos Estados Unidos, cakewalks, ragtimes, spirituals e blues. Desde o final do século XIX, canções herdadas do cativeiro estiveram presentes nos circuitos musicais e artísticos, cantadas por brancos e negros. No início do século XX, em toda a América, as canções escravas serviram de inspiração para escritores e artistas, tornando-se ao mesmo tempo orgulho nacional e produto de exportação. Nos anos 60 e 70, constituíram a base para a renovação da música mundial e para muitos gêneros que fazem sucesso até hoje. Apesar disso, o protagonismo e a ação política desses músicos foram pouco reconhecidos. Mesmo quando chegaram a ser identificados como verdadeiros ícones da nacionalidade, o pensamento racista atribuía aos negros uma tendência natural para ritmos e movimentos exóticos e lascivos. Via neles uma alegria simplória, musicalidade espontânea e uma exagerada sexualidade, que serviam para desqualificá-los e justificar sua inferiorização. Essas características eram usadas também para divertir e excitar o público. Nos folhetos dos espetáculos teatrais de que participavam, por exemplo, em anúncios de jornais, até mesmo nas capas das partituras de suas obras, ilustradores brancos retratavam o comportamento dos negros como ridículo, infantil ou animalizado. Muitos músicos e dançarinos negros deram duro para conquistar o mercado musical e viver nas sociedades em que nasceram como cidadãos plenos e orgulhosos de seu passado. Conseguiram ocupar seu lugar nos palcos e nas telas, de onde até então eram excluídos. Mostrando seu próprio rosto e sua própria voz, substituíram pouco a pouco os artistas brancos que se apresentavam pintados de preto, as famosas blackfaces, com trejeitos que ridicularizavam e desvalorizavam os negros. Remando contra a corrente do racismo, artistas brasileiros e norte-americanos nascidos no século XIX, hoje já quase esquecidos, têm muito o que contar sobre a história da música e da dança. Todos eles, antes do samba e do jazz, projetaram-se no mundo dos espetáculos. Num tempo em que teorias raciais justificavam a desigualdade entre os homens, eles participaram efetivamente da invenção de novos gêneros musicais, mesclando tradições europeias aos movimentos e sons do passado escravista. Com pianos, flautas e violões, souberam abrir caminho para afirmar e difundir o talento dos descendentes de africanos. Tornaram-se famosos e projetaram-se no mundo artístico, enfrentando estereótipos e preconceitos.
músicos que desafiaram o racismo velado ou explícito, destacam-se Bert Williams e Eduardo das Neves. Com irreverência e humor, suas performances dialogavam com o preconceito e subvertiam os estigmas atribuídos à população negra. Homens talentosos e famosos fizeram a diferença no campo artístico do final do século XIX e da primeira década do século XX, e tiraram muito proveito disso. Eduardo das Neves e Bert Williams nasceram no mesmo ano, em 1874, e morreram em datas próximas, 1917 e 1922. Pouco antes do samba e do jazz se tornarem marca registrada de seus respectivos países ou passarem a ser expressão musical do povo negro. Provavelmente os dois nunca se conheceram. Viveram em mundos distantes, em Nova York e no Rio de Janeiro, mas deram respostas semelhantes ao contestar as hierarquias raciais construídas depois da abolição da escravidão. Bert Williams projetou-se nos teatros musicados da Broadway e estrelou filmes, uma grande novidade daquela época. Destacou-se na venda de partituras e discos. De forma irônica e irreverente, levou para os palcos temas sobre a África e o apreciado cakewalk. Tratava-se de uma dança em que, nas antigas fazendas do sul dos Estados Unidos, os escravos se divertiam imitando seus senhores. Levando para os palcos da Broadway, o cakewalk se converteu em uma febre dançante que cruzou o Atlântico e atravessou continentes. Eduardo das Neves começou sua carreira e se consagrou no circo, onde outros atores, palhaços e cantores negros usavam o recurso de pintar o rosto de branco para aparecer em cenas alusivas ao universo dos senhores. Também fazia sucesso cantando lundus e modinhas ao violão, em teatros e espetáculos musicados. Suas composições foram editadas em coletâneas de grande tiragem, publicadas pela popular editora Quaresma. Ele era mesmo um especialista em lundus, gênero musical cheio de humor e ironia, envolvendo histórias de mulatas, amores e costumes da população negra. Como Bert Williams costumava brincar com as representações que pretendiam inferiorizar os negros, invertendo seus significados. Em canções sobre a tradicional figura submissa do Pai João, por exemplo, com sotaque carregado de africanismos, mostrava como o velho escravo podia desafiar o poder dos senhores, passar por cima das diferenças raciais e até seduzir as sinhás. Isso da casa é o Rio de Janeiro. Foi Eduardo das Neves quem gravou Canoa Virada, uma espécie de hino popular e irreverente da abolição. Quase 20 anos depois, de 1888, numa canção registrada pela renomada Casa Edison, o artista exaltava a conquista da liberdade, mesmo que a igualdade ainda estivesse distante. Até tomar inibição, a canoa virou, deixa ela virar, de boca pra baixo, cacuda pro ar, que ocasião da negrada bufar. Tava dormindo, Cangoma me chamou, tava dormindo. O sucesso rendeu a Bert Williams e Eduardo das Neves contratos importantes na nascente indústria fonográfica e no novo circuito dos espetáculos. Denunciando, lamentando ou fazendo graça, ambos lembravam em suas canções e apresentações nos palcos, picadeiros e salas de cinema o passado dos africanos e seus descendentes escravizados nas Américas. Quer saber mais sobre as canções escravas e sobre esses músicos negros que quase ninguém mais conhece? Tava dormindo, o Cangoma me chamou, disse levanta povo, cativeiro já acabou. Disse levanta povo, cativeiro já acabou.
Yaralai, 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 yaralai. Onde se levanta povo, cativeiro já acabou. Tava dormindo, Cangoma me chamou. Tava dormindo, Cangoma me chamou. Desde levanta povo, cativeiro já acabou. Desde levanta povo, cativeiro já acabou. Desde levanta povo, cativeiro já acabou. Yaralai.